Bem-vindo a bordo. Te convido a curtir o site gatanews.com.br, que nessa semana tem novidade. Tem coluna nova chegando no site gatanews.com.br, que está chegando já com seus 820 mil visualizações. Ou seja, 820 mil pessoas, leitores, já passaram aqui pelo site gatanews.com.br. Agora, se voltamos para a região sul de Santa Catarina, bom, estamos chegando à maior cidade da região sul, Criciúma, região carbonífera e cerâmico, e com forte vocação para o setor turístico. Bom, ali está a nossa mais nova colunista, a Esterane Pereira. Esterane vai trazer para nossos leitores uma coluna diversificada com atrativos, dicas e toques da região e também de outros recantos do Brasil e do mundo. Moda, mulher, gastronomia, gospel, dica de turismo, compras, entre outros, será a linha de ação dessa nova colunista. Pois é, Esterane vai estar aqui no site gatanews.com.br semanalmente a partir desta quarta-feira. Bem-vinda, Esterane, à família do Regata News. Embarque nessa viagem e curta o site regatanews.com.br e fique atualizado com o movimento náutico do Brasil e do mundo e também outros materiais na área de economia, da área de portos, entre outros. Embarque nessa viagem e curta nosso site. Até lá!